Olá, Piracicaba, olá, região. Estamos dando início a mais um programa Piracicaba em Destaque. O destaque, a partir de agora, nós estamos aqui numa grande festa, comemoração de 20 anos do CIMESP, o sindicato patronal do setor metal-mecânico da cidade de Piracicaba. E para abrirmos esse programa, nós estamos com o presidente da CIP, a Associação Comercial e Industrial da cidade de Piracicaba, que nessa semana também completou 78 anos de existência. E nós vamos ver, através dessa conversa com o Jorge Aversa Júnior, as parcerias produtivas que tanto a CIP como o CIMESP vem fazendo em prol da cidade, em prol dos empresários e da comunidade como um todo. Jorginho, é um prazer recebê-lo aqui no Piracicaba em Destaque, numa noite de festa para o CIMESP, 20 anos e 78 anos da CIP, como eu citei agora há pouco, né? Sem dúvida, uma festa linda, maravilhosa. Aqui, parabéns aí a toda a diretoria do CIMESP, ao seu presidente, o Tarcísio Mascarim. É bonito de ver, César, a CIP também completando 78 anos, né? É uma vida, né? Então, assim, entidades fortes, entidades atuantes, entidades que contribuem para o desenvolvimento de Piracicaba. E quando você falou em parcerias, assim, a CIP, o CIMESP, Coplacana, o CIESP e outras, o CDL, o CICOMERS, nós temos aí, a sociedade civil organizada em Piracicaba é muito unida. Isso é importante, isso é difícil, isso é uma coisa muito difícil em cidades do Brasil. Existem muitas... Eles concorrem entre si, né? Isso, aquela coisa... Não, é Piracicaba não. Piracicaba, ela tem essa característica. E isso é o que contribuiu muito. Esse momento econômico que Piracicaba vive hoje, essa união das entidades, da sociedade civil organizada, ela foi muito importante, ela contribuiu fortemente para o desenvolvimento. Desde a época do Sintec, quando CIMESP, a CIP, Coplacana e CIESP se juntaram naquele momento e fazer uma feira única, um simpósio único, e hoje aí um simpósio internacional aí, levando o nome de Piracicaba aí pro mundo todo. Agora, Jorge, muitas pessoas confundem a CIP, CIMESP, porque a CIP é uma associação comercial e industrial. Agora, o CIMESP é estritamente industrial, mas nós sabemos que lá não é uma associação, é um sindicato. Eu queria que você também comentasse sobre a importância do CIMESP junto à indústria hoje, a indústria que representa uma grande parte da economia piracicabana. Estamos ouvindo aí a voz do prefeito Barjas Negre no seu discurso também, mostrando a importância do setor metal mecânico, dessas indústrias, e do CIMESP comandando também a indústria através desse sindicato. Exatamente. Sindicato, associação, a CIP é uma associação comercial e industrial e de serviços. Nós temos hoje aí 3.600 empresas associadas dos setores industriais, comerciais e de serviço. E é uma associação que trabalha, que se envolve, que se envolve em todos os três setores. O CIMESP é um sindicato representativo, ele representa a classe industrial, ele negocia com o sindicato dos metalúrgicos, dos trabalhadores, negocia, ele tem o poder de negociar salário, de negociar reajuste, é um sindicato representativo. E a CIP é uma associação que representa essas classes, mas ela não tem essa característica, esse poder de negociar. Exatamente. Agora, a gente percebe que o CIMESP está sempre muito empenhado também em estar defendendo a indústria, consequentemente o trabalhador também. Muitas vezes a gente pega aí o Zé Luiz Ribeiro, que é presidente do Sindicato dos Metalúrgicos, dizendo que hoje é importante que se mantenha o emprego, né? Que o trabalhador esteja empregado. Acho que isso é muito importante também, que o CIMESP se preocupa também com toda essa questão social, né? Exatamente, eu acho que Piracicaba, de novo, vou ser repetitivo, redundante, de novo, essa união de classe, inclusive dos empregados e a patronal, o capital e o trabalho, uma coisa não vive sem a outra. Se não tiver o capital, não tem emprego. Se não tiver o emprego, não tem o capital. Isso aí é uma coisa... Tem que sentar na mesa, tem que debater. Eu sempre falo, as pessoas, o capital e o trabalho, tem que brigar, cada um do seu lado. Mas não pode sair brigado. Sim.
tem que brigar, não pode sair brigado. Então isso é muito importante. Então, eu acho que aqui é muito racional esse tipo de coisa. E não é só do sindicato da indústria, do metalúrgico, no sindicato dos empregados do comércio também, da alimentação, e de todos os sindicatos aqui que compõem aí o Conesp, junto com os sindicatos patronais. Então, assim, essas negociações, essas convenções de trabalho, é muito importante, e isso está indo, fazendo com que a economia está crescendo. Isso então é isso. Então, isso prova que as negociações, elas estão sendo boas dos dois lados, um ganha-ganha. Não adianta sentar qualquer tipo de negociação, César, qualquer tipo de negociação. Se não for ganha-ganha, ela não dá certo, ela estoura em algum momento. Então é isso, isso o Piracicaba também aí tá mostrando a sua força nesse sentido. Queria que você deixasse a sua mensagem então a Tarcísio Ângelo Mascarim, que toma posse novamente como presidente do Cimesp, os diretores do Cimesp hoje, nós temos o vice-presidente seu, que é o Euclides de Bardi, também é vice-presidente do Cimesp. Gostaria que você deixasse a sua mensagem a essa diretoria. Isso é a prova da parceria. O vice-presidente nosso, seu Cris Libardi, é também o vice-presidente do Cimesp. Mas assim, eu queria deixar aqui um abraço da diretoria e dos conselhos da CIP, desejar uma profícua e maravilhosa gestão, novamente o Tarcísio conduzindo de uma forma brilhante essa entidade, e colocar a CIP total disposição do Cimesp. E dizer ao Tarcísio e sua diretoria, conte conosco e nós com certeza contaremos com vocês. Muito obrigado e parabéns ao Cimesp. Forte abraço, parabéns à CIP aos 78 anos também. Obrigado, obrigado. Bem, agora nós vamos estar conversando com o vice-presidente do Cimesp, que nessa noite, comemorando 20 anos de atividades, é o Euclides Libardi, ele que participa do Cimesp desde o seu início, praticamente, onde o Cimesp tinha poucas associadas ainda, né, Euclides? Prazer recebê-lo aqui no Piracicaba Destaque. Obrigado, César. Mais uma vez, obrigado. Prazer de estar aqui, é meu, nosso. No Cimesp. E uma data tão significativa, 20 anos. Né? Significativa, porque quem iniciou lá atrás não tinha nem ideia do que podia acontecer, que precisava, tinha tanta burocracia para se fundar um sindicato. E como vocês viram aí, é o primeiro e único até hoje no interior que conseguiu se desvincular da Fiesp, né? Então a luta foi grande e só agora, recentemente, é que foi totalmente aprovada a sua. Embora a gente já faça a negociação coletiva desde 94 a 25. Agora, um sindicato forte. Hoje a gente percebe realmente uma solidez com raiz. Quer dizer, um sindicato que tem alicerces sólidos, né, Euclides? Isso acho que é importante estar ressaltando também, que ela começou defendendo os interesses das empresas, mas hoje se preocupa com a cidade também como um todo. Né? A realidade, você veja bem, iniciou com a preocupação de proteção dos seus associados, principalmente nas negociações coletivas, que vinha aquele pacote pronto, que era feito na Fiesp em São Paulo, na Avenida Paulista, mas que era negociado pelas montadoras, da época que eram quatro, inclusive eles tinham monopólio de mercado, e eles não tinham dificuldades que tinham as empresas do interior. Então, o Cimesp veio com essa preocupação, certo? Dessa proteção para nós aqui, de não aceitar mais esse pacote pronto. Mas aconteceu uma coisa extremamente positiva, que foi com essa preocupação, essa montagem do sindicato, a chegada do associado, aí você vai tomando conhecimento que ele não tem só problema de negociação coletiva, ele tem um problema de natureza social, de natureza econômica, de nome para concorrência, de financiamento, de curso, de especialização de funcionários, treinamento dos próprios proprietários, que a maioria das empresas desse setor mecânico, eles são formados por pessoas que eram ex-funcionários e acabou montando sua empresa. E essa é a realidade que apareceu lá para a diretoria, mudou seu foco. O foco não era mais, certo, a partir de um determinado tempo, e não era mais só a negociação coletiva. O foco era o que fazer
para não só proteção, mas para auxiliar, para alavancar essas empresas. E capacitar cada vez mais também. Capacitar essas empresas. Isso foi entendido pela diretoria. Inclusive até a questão da ISO 9000, vocês têm todo um trabalho diferenciado dentro do Cimesp, lá para essas empresas, né? Se certificarem, né? Tem todo esse trabalho diferenciado lá dentro para essas empresas, mas não é só isso, tem curso para aquilo que você imaginar, tem o grupo de RH, nós temos toda assistência jurídica, né? A trabalhista, que é a principal, mas nós temos civil, a tributária, e damos o acompanhamento para todas as empresas. Essa foi a grande coisa, a grande realidade que apareceu depois, certo? Que você foca numa coisa, depois você vê que não é só aquilo, aquilo era o problema menor, o problema maior estava do outro lado. Agora, você é uma pessoa ímpar aqui hoje nessa noite. Eu estava conversando com o Jorge Aversa, presidente da CIP, e você acumula duas vice-presidências, né? Vice-presidente da CIP e vice-presidente do Cimesp. Isso demonstra, nós estávamos até conversando a respeito, a união que existe entre as entidades de Piracicaba, hoje todas voltadas também em benefício da própria cidade, né, Cristiano? Essa é outra particularidade que ocorreu lá no Cimesp, esse entrosamento com as outras entidades, principalmente com a CIP, certo? Principalmente com a CIP. E da CIP, veja bem, surgiu o Sintec, surgiu a cooperativa. E cooperativa de crédito, né? Cooperativa de crédito da CIP, que o Cimesp se incorporou lá. Também o associado do Cimesp também pode fazer o uso da cooperativa. Isso, e a minha presença nas duas entidades foi uma indicação que o Roberto fez, foi um convite do Serginho. Eu fui depois lá, acabaram me agraciando com o cargo de vice-presidente e eu estou lá até hoje. Conversei com o Euclides Libardi, vice-presidente do Cimesp. Euclides, obrigado pela participação aí. Parabéns pelos 20 anos desse sindicato, que é um exemplo para Piracicaba. Muito obrigado, César. Eu acho que vai ter um infindável, certo? A vida do Cimesp, porque os empresários cada vez mais se conscientizam mais, certo? E eu acredito que nós vamos se comemorar muitos anos. Com certeza. E sempre em favor dos empresários e de Piracicaba, né? E da longa ao Cimesp. Um forte abraço. Muito obrigado. Para você também, César.